Do meu canal, tudo bom com vocês? Eu sou a Geis, está começando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, galera, vou jogar Zonk Kicks. Vou começar. Primeiro, nem lembro. Cenoura. Ah, fácil, fácil. Lua. Ih, próximo. Eita, peraí. Ixi, não sei não. Ah, tem uma aranha. Ixi, sei não. Te ajudo. Dica. Vai bem com A no final. Lá. Le. Ti. Co. Não sei. Pedir mais dica. Perder mais dica. Tem. Não sei o que é, galera. Oh, vou perder todo o dinheiro. Vou perder mais, porque eu não sei. Então, sei. Não sei. Peraí. Opa, dica. Errei. Mentira que bicicleta. Dica de novo. Vamos perder mais dinheiro. Ih, eu fui de novo errado. Deixa eu ver, acho que é padica o é bicicleta, mano. Aí, apertei o treino errado. Aí. Peraí, que mais uma dica. Tênis. Ah. Sim, foi bem fácil. Vamos pra próxima. Nossa bicicleta. Cachorro. Bom. Isso aí é fácil. Os outros que tava difícil. Hambúrguer. É, parabéns. Sim, vamos pra próxima. Cabelo. Cabelo. Que eu vou diminuir um pouquinho. Falei cabelo.
céu. O resto é tudo fácil. Pizza. Próximo. Peraí, vou diminuir um pouquinho o zoom, que eu errei de novo o negócio. Não, continua. Aí, volte. Yes, vou voltar. Eu perdi errado de novo. Muito ruim. Menos um. Ah, um. Ajudou, né? Não queria saber que era um. Espera aí que eu eliminei. E eu errei de novo. É gelo. Era. Quando diminuiu, fica bem mais fácil. Próximo. Acertamos. Vocês estão me dando energia aí, galera. Pra poder acertar. Não acredito, lógico. Peraí, que eu comento também. Vou perder esse. Tem que ser no outro. Dicas. Voltei, galera. Anzol. Anel. Anzol. Nossa, acho que era anzol. Vou diminuir aqui. Sempre é. O zoom. Pá. Fuso. E o próximo shift. Não. Não fica com 20, meu. Não sei, galera. Pra essa aqui. É, preciso dessa. Late. Ah. Beijos. É isso, galera. Espero que vocês tenham gostado. Se inscreva no canal. Deixa seu like. E até o próximo vídeo. Tchau.